Salve, rapaziada. Vocês vão ver o tamanho desse lugar, a gente já vê de dia, mas de noite, eu já tô com medo, Renato, vou te falar a verdade, filho, eu tô tremendo mesmo, ó. Tá trancada, velho. Como é que abre essa porra? Peraí. Não, peraí. Consegui abrir. Vamos de boa. Deixa ela aberta. Deixa ela aberta que a gente abre. Não sei, eu acho que o dono, alguém entrou aqui e fechou. Vamos por aqui que a gente pega de lá e vem pra cá, tá? Vem. Calma, olha só a noite. Aqui dentro. Anda junto comigo, doido. Anda junto comigo. Eu acho que tá aberta a última porta lá, Renato. Tá? Tá. É, galera, estamos aqui à noite. Totalmente diferente. Já se inscreva no canal, compartilhe e ative o sino de notificação. Por favor, galera. Deixa seu celular aqui, por favor. Um pombo. Ah, tem que falar também. Esse vídeo eu quero respaldar aqui também, que para uns três colegas meus, o Léo, o Paulo e o padrinho lá do SAMU. Meus colegas que falaram para mim: ô Vitinho, vai no frigorífico à noite na câmera fria para você ver o medo que dá, e realmente, vocês estavam totalmente certos, isso aqui é muito. Galera, vai tomar um cigarro. Isso aqui já tá parecendo um filme de vampiro nos lugares. É só, galera. É realmente assustador. Vamos lá. Você ouviu o passo? Você não ouviu, não? Vem. Faz isso. Santo
Não sei. Eu só sei que essa porta que tava fechada, ela abriu. Fria, certo? Sim. Aqui é, eu acho que é onde eles pegavam a carne para levar para lá. Aquele dia nós entrou por esse lado e tava deu fechado. De porta que essa com a cara fechado, na tava fechado. E o de lá tava aberto. O que foi? E o de lá tava aberto. Irmão, tem gente que entra aqui, velho. Vamos fazer isso logo. Eu não trouxe nenhum tipo de defesa nem nada, velho. Que lugar sinistro. Acabou minha alma agora, ela saiu do corpo. O coração já parou agora. Sim. Tá dando uma leve falência dos meus órgãos. Tá repreendido. Puxão, fio, eu tô indo pra todo lado. Aqui dentro é tenso. À noite. De dia também dá na mesma, porque é a mesma coisa como está à noite. É muito complicado. Fique atento, galera. É, velho, porra. Você lembra de eu te falar que não tinha ido lá pra cima? É. Vamos lá, rapidão. Tem que ser rápido. Solta, velho. Se o frigorífico é assim, irmão, imagina o necrotério. Vai, escuta, grita, hein? Pô, diz aí pras pessoas quantos likes nesse vídeo, né? Ô, galera, dá uns 25 likes aí pra gente, por favor. Uns mil, né? Não, sou mil, é. É, mil é muito. Pode ser uns 50. 50, 100 likes, salva nós. É. Oh, sabe o que me deixa com mais medo? Grava aqui, ó. Grava aqui. Sabe o que me deixa com mais medo? Esses buraquinhos assim, ó. Grava lá. Tem uma impressão que tem olhos olhando nós, né? Cara, eu juro pra você, filho, eu tô com uma impressão tão grande que tem alguém me olhando. Ali, ó. Vamos voltar aqui.
tudo. Aí é um banheiro. Não tem como passar por ali, não. Por quê? Abandonado. Galera, eu vou falar pra vocês uma coisinha. Eu tô arrepiado, meu irmão. Olha lá. Mano, vai lá agora. Né? Não tô falando aqui primeiro. Acho que é a impressão da luz. Você viu como é que eu abri aquela porta? Ela tava fechada. Entendendo. Aqui tem um monte de grade, irmão. Nossa, mas esfriou, hein? Nossa, galera, olha que trem mais esquisito. Esfriou aqui de repente, galera. Cara, dá uma boa. Tem gente que vem em casa. Tem, né? Tem. Olha isso. A gente vai de lá no próximo vídeo, velho. É muito cagaça aqui, principalmente eu. Vou te falar a verdade, eu tô com muito medo. Tem um outro lugar lá, a gente, para não deixar o vídeo tão grande, a gente vai voltar outro dia. E se vocês baterem os 25/50 likes, entenderam? Isso aí, galera. Já deixa o like, compartilha e se inscreva no canal, porque é topíssimo esse canal. Caçadores de Lendas Sobrenatural. Entendi. Ai, ai. Meu Deus. Melhorou de novo. Melhorou de novo. Pode ir. Você viu? Tem símbolo do pentagrama aí na parede, Ana. Você viu o símbolo aqui das pentagramas? Santo Deus. Galera, meu coração tá totalmente palpitando aqui, viu, galera? Nossa, galera do céu. Certo.
Ah, é verdade. Aquele dia, mano, que tocou nesse lado. Tava fechado. Tava fechado, você lembra? Nem sei. O dia não tava aberto. O seu. O dia não tava aberto. É verdade. Mano, tem gente que entra aqui, velho. Tem. Tem que ter muito cuidado, hein? Vamos fazer isso logo. Vamos. Eu não trouxe nenhum tipo de dever nem nada. Menino do céu. Pô, sem brincadeira, a hora que você acionou a lanterna pro lado ali, eu vi uns dois olhos vermelhos ali, ó. Santo Deus. Tá dando uma leve parente dos meus olhos. E dois olhos vermelhos. Puxão, né? Que é perigoso. Galera, aqui dentro é tenso. À noite. De dia também dá na mesma, porque é a mesma coisa como à noite. É muito complicado. Fique atento, galera. Galera do céu. Menino, aqui é bem aterrorizante, viu, Vitor? Você lembra de eu te falar que nós não tinha ido lá atrás assim, ó? É. Mas vamos lá, rapidão. Então vamos descer lá então. O pai, a barriga tá esfriando, viu? Certamente, cara, aqui é muito terrível. Imagina o necrotério. Lá escuta grita, hein? Ô, oh, diz aí pras pessoas colocar os likes, dar quantos likes nesse vídeo, né? Vem cá à noite, cara. Dá uns 25 likes aí pra gente, por favor. Uns mil, né? Nossa, mil é depois que tiver mais na frente, né? É, mil. Pode ser uns... 50. Uns 50, 100 likes, tá bom demais? Gente, tem uma impressão que tem olhos olhando nós, né? Cara, eu juro pra você, eu tinha visto que eu disse que tinha soldado, era na onde? Ali, né? Credo. Mano, tinha ido pra aquela parte de trás, né? Pra de trás lá. Mas ainda pra nós poder ir pra embora, né? Nossa, velho, olha muito. Ele é um banheiro. Ah, é? Não tem como passar por ali, não. Por aqui tem, ó. Por aqui? É. Ah, tá bom. Nossa, galera. Olha nós aqui dentro desse frigorífico, galera. Galera, galera. Você lembra que lá na frente eu não tinha ido? Você foi que dia? Que doido, hein, cara? Galera, eu vou falar pra vocês uma coisinha.
arrepiar. Olha lá. Ela não adiantou não. Ali. Tem maluco, não sei se é a impressão da luta. Uma coisa do menino do céu, que é muito sinistro, cara. Ó. Tá louco. Que aqui, fez um grito. Gritou. Fez um grito. Vamos. Galera, aqui é muito sinistro, viu? De verdade. Isso aqui tudo era câmera fria, né? Meu Deus. Você viu como é que eu abri aquela porta? Ele tem medo. Tem um monte de gás no vídeo. Deixa eu ver. Tinha um visto que dia, não? Nossa, velho. Tô sem brincadeira, cara. Aqui é muito esquisito, cara. E ali? Nossa, galera, olha que trem mais esquisito. Esfriou aqui de repente, galera. Tem, né? Encerrar o vídeo aqui. É. Bora lá aí. Ó, galera, a gente vai encerrar o vídeo aqui porque realmente é muito cagaço aqui. Principalmente eu. Vou te falar a verdade, eu tô com muito medo. Tem outro lugar lá. A gente, para não deixar o vídeo tão grande, a gente vai voltar outro dia. E se vocês baterem os 25/50 likes, entenderam? É isso aí, galera. Já deixa seu like, compartilha e se inscreva no canal, porque é topíssimo esse canal, viu? Caçadores de Lendas Sobrenatural. E com Deus, um grande abraço, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui. Tchau, tchau. Salve, rapaziada. Seja muito bem-vindo a mais uma aventura. Caçadores de Lendas Sobrenatural. Eu sou Renato Moreira Rino e estou aqui com um amigo. Então estamos aqui no frigorífico à noite, abandonado. Então vamos continuar pela frente. A nossa exploração, galera. Vamos lá. Aqui, galera, é a câmera fria. Vocês vão ver o tamanho desse lugar, a gente já vem de dia. Mas de noite. Eu já tô com medo, Renato, pra falar a verdade. Eu tô com medo. É barriga que tá esfriando. Show de bola. Foi complicado, né? Como será que fecharam? Será que foi tudo? Você vai pro dono, vem. Controle.
Galera, olha só a noite aqui dentro do frigorífico desativado. Já se inscreva no canal, compartilhe e ative o sino de notificação. E deixa seus likes aí, por favor. Galera, minha barriga está totalmente esfriada. Isso aqui já está parecendo um filme de vampiro. Os lugares. Olha só, galera. É realmente assustador. Foi bom demais da conta. O que que você achou do vídeo, irmão? Vai, show de bola aí. Foi facinho, né? Foi topíssimo, eu gostei muito, né? Foi muito show. E a gente tem determinação, né? E eu vou te contar, cara, a gente tá muito medo e fica tenebroso o lugar. A gente veio primeira vez pra conhecer durante o dia e agora tá durante a noite a segunda parte. Mas é muito gratificante você permanecer firme nos seus objetivos. Não pode falhar, não. Senão você desanima. E é isso, cara. É, galera. O negócio não é fácil, não, galera. Mas tamo aí, né? A gente vai voltar pra casa e já vocês têm vídeo novo aí no canal. Já tem. Alô, tamo junto.